Com certeza, né? Não tanto para a gente como para o adversário que vem jogar aqui no estado. O gramado ele realmente não tá bom, né? Tem que arrumar ele logo, logo, porque ali dificulta tanto para nós que tá jogando, tá treinando ali, como para o adversário. Mas principalmente para a gente, né? Falando ainda dessa situação, né? Para você conseguiu utilizar bem essa questão da bola aérea, é uma das características suas, né, dentro do futebol, é um cara que está acostumado a fazer gol de cabeça. Dentro de jogos em que o campo não ajuda muito, a bola aérea também facilita muitos caminhos para conseguir chegar aos gols, né? Como é que para ti individualmente foi conseguir estar marcando nessa partida do último jogo? Com certeza, né? Como eu falei, o campo ele não ajuda, mas a bola aérea ali ela é muito importante. A gente vem trabalhando, né, a semana inteira essa bola parada e graças a Deus, Deus me abençoou, né? Fui convicto de que eu ia marcar um gol. É, não sei se agora não era nesse primeiro, mas nos próximos, mas graças a Deus, Deus me abençoou nesse jogo e eu pude ajudar a minha equipe da melhor forma possível. Leandro, os jogadores do Asa criticaram duramente, né, a situação do gramado e até a escolha do Alves do porquê jogar no Lindolfo Monteiro. Como é que vocês recebem essas críticas em relação a isso? É, a crítica ela é com razão, né? É difícil, como eu falei, o gramado do estado aqui do nosso estádio é muito complicado, né? Então a gente trabalha justamente nesse gramado dificultoso para se adaptar o mais rápido possível, né? É difícil, como eu falei, a bola não rola direito, ela quica. Então se puder arrumar o estádio nosso o mais rápido possível seria de grande ajuda. Queria que você falasse também, Leandro, desse trabalho que o Flávio faz com vocês na parte emocional, né? Vocês saíram do jogo atrás no placar, conseguiram chegar ao empate, levar a definição dos pênaltis, uma quantidade de pênaltis absurda, e mesmo assim o time se mostrou muito seguro, né? Como é que é a conversa dele em relação a essa parte aí, naquele momento do jogo em que vocês precisam correr atrás de resultados? Com certeza, nosso primeiro tempo foi muito abaixo, muito ruim. Nem nós mesmos, atletas, esperávamos fazer um primeiro tempo tão ruim. Mas o professor ele conversou com a gente ali, deu um puxão de orelha. Então, graças a Deus, no segundo tempo a gente conversou, antes de entrar em campo ali, conversou bem para poder fazer o primeiro gol. Conseguimos fazer o primeiro gol muito cedo, graças a Deus, para poder correr atrás do segundo e conseguimos. Então, fomos para os pênaltis, que era muito difícil. Treinamos bastante os pênaltis, as penalidades. Então, graças a Deus, fomos muito felizes nas cobranças e, graças a Deus, conseguimos a classificação. Sendo feito essa semana para que o Alves evite, né, esse sofrimento, ou até mesmo levar gols tão cedo como contra o Santa Cruz. Como eu falei, o nosso primeiro tempo foi ruim, né? Tomamos dois gols muito cedo ali. Então, a gente vem trabalhando essa semana muito forte para isso não acontecer mais. E, principalmente, o primeiro tempo. A gente tem que trabalhar muito. É uma decisão onde os detalhes, ele são muito importantes no jogo, então a gente vai trabalhar muito essa semana para entrar focado, determinado e conseguir essa classificação. O primeiro jogo ele era fundamental para que vocês conseguissem seguir na briga, mas esse jogo ele tem um quê a mais, que além de valer a Copa do Nordeste, uma competição importante que dá vitrine para vocês atletas, vale 2 milhões de reais. Vocês têm consciência disso? Vocês já estão falando sobre esse fator diferencial, né, que tem essa partida do domingo? Com certeza, né? O primeiro jogo ele foi muito importante para a gente poder chegar no segundo, mas sabe que o segundo é o mais importante ainda, que dá a nossa vaga direta mesmo na chave de grupo. E principalmente os valores que vão entrar no clube, vai ajudar o clube, vai ajudar os atletas. Então a gente tem consciência disso, vamos entrar focado, determinado, para poder, com fé em Deus, conseguir essa classificação. A gente perguntar um pouco dessa evolução que o time mostrou, comparado o primeiro jogo lá com o Motoclube, né, o primeiro amistoso de vocês, para esse segundo tempo. Eu vou destacar o segundo tempo contra o Santa. Acho que de todos os jogos que a gente conseguiu acompanhar, entre amistoso e esse jogo oficial, eu acho que foi que vocês performaram melhor, mostraram um domínio tático ali. Como é que tu percebe essa evolução? O que tu acha que está sendo trabalhado? Pode garantir que vocês vão jogar no pique desse segundo tempo, que vocês apresentaram e não no. Do que foi feito anteriormente. Bom, os amistosos que a gente fez foi início de temporada, né? O grupo é um grupo novo, é praticamente 90% ou mais do elenco reformado. Então a gente tem um entrosamento, a questão do entrosamento, questão de conhecer um atleta ou outro. Então ali foi o nosso primeiro jogo. Primeiro jogo é realmente um teste mesmo do ano de 2020, 2024. Então a gente realmente não sabia. Não sabia que ia fazer um primeiro tempo tão ruim. Que a gente trabalhou bastante, foi 30 dias árduo mesmo, trabalhando de todas as formas. Infelizmente,
aconteceu o primeiro tempo, mas graças a Deus conseguimos voltar totalmente 100% no segundo tempo para conseguir realmente o resultado que a gente queria.